Vocês já conheceram. Agora a gente vai falar com o Kabong. O Kabong vai ser o motor aqui do comandante. Meu brother, qual é que vai ser o negócio? Vai fazer o comandante comer poeira aí também? Ah, o negócio aí, segura aí, quer vir ver, mas é pau, né, nego? Mas vai dar uma zoada com ele também, né? Vou ter que batizar ele na trilha aí, porque vai comer um pouquinho de lama, né? É, porque estão zoando que é o apresentador que vai se ferrar, que eu peguei o Claudinho ali, que disse que, ó, que é o cara. Toma cuidado que tá numa cadeira elétrica ali também, né? Meu filho, se fosse pra ter moleza, eu ficava em casa no sabadão, né? É verdade, é verdade. Ó o que te espera, comandante, viu? Acho que é só o cara que se ferra, agora tu tá na... Pode tremer, meu amigo, hoje tem que tremer, tá bom? É só o que eu te digo. Vambora! Vamos ver, vamos tocar, vamos dar um jeito em fazer ela todinha. É, mas essa é a graça do negócio, que todo mundo para, um se ajuda, um ajuda o outro e assim vai, né? É, justamente isso aí. Nós temos que ter o companheirismo, tudo, para poder fazer com que a trilha vai do começo ao fim. Então, daqui a pouco um puxa, daqui a pouco nós vamos puxar alguém e assim vai. Vamos brincar à vontade, gente. Porque a trilha não pode parar, né? Não pode parar, e a lama tá subindo, tá sentindo que o Jeep tá fazendo força agora, e agora nós vamos ver o que é... A força do Jeep. Cara, tá uma pressão, ô comandante. Dá uma mostradinha aqui, ó. O que, que é o cara que espera? Vem com a camiseta branca pra trilha. Dá uma olhada. O comandante, então, tá podre de sujeira também. Tô mostrando com a pitoca.